E aí, pessoal, um abraço a todo mundo que está acompanhando o canal 16 da NET e as redes sociais da TV Câmara. A partir de agora, a gente transmite uma reunião pública que vai tratar das parcerias público-privadas na área da educação infantil aqui de Caxias. Essa reunião foi convocada pela Comissão de PPPs e Concessões aqui da Casa. Eu estou aqui com o vereador Adriano Bressan, que vai adiantar para a gente o que vai ser debatido hoje. Vereador, bom dia. O senhor também é presidente da Comissão de Educação. Qual o objetivo do debate dessa manhã e qual o futuro que a gente espera para as vagas na educação infantil aqui em Caxias? Primeiramente, cumprimentando a todos que estão nos acompanhando. Hoje é uma das primeiras reuniões e tenho certeza que uma das mais importantes, a gente está já recebendo algumas parcerias públicas privadas para o município de Caxias do Sul. Acabamos de assinar uma na questão da área da iluminação e agora o segundo passo, e um dos mais importantes, tenho certeza, é a questão da educação infantil. Hoje a gente conta que em torno de 3.500 vagas em aberto, que as pessoas de Caxias, a população caxiense, infelizmente sofre esse déficit há anos, e agora nós estamos tentando construir junto com o município e também com o BNDES federal, para que nós possamos ter a construção de 35 novas escolas para poder suprir todas essas vagas que hoje, infelizmente, o município de Caxias do Sul vive essa realidade que não é o que nós queremos. Queremos, com certeza, é que as crianças estejam dentro da escola e, para isso, a comissão temporária das PPPs e concessões, juntamente aonde eu sou presidente da Comissão da Educação, tem um interesse mútuo e grande em resolver este problema. E depois da reunião de hoje, quais são os próximos passos? Pois é, hoje nós queremos, com certeza, ouvir o que o BNDES tem para nos trazer, que provavelmente vai ser aqui transmitido através de um vídeo, e também o que o secretário Matheus pode nos colocar para o legislativo poder buscar. Tenho certeza absoluta que é a primeira de tantas que a gente vai ter que trabalhar muito dentro dessa casa legislativa, junto com a comunidade, para nós podermos hoje entender e aperfeiçoar esse conhecimento. Muito obrigado, vereador. Uma boa reunião para todos nós. Bom dia, muito bom dia a todos os presentes aqui. Gostaria de iniciar esta reunião da Comissão Temporária Especial de Acompanhamento de Projetos de Concessões e PPPs. E tranquilamente aqui, quando a gente fez a abertura, a gente tem um entendimento aqui que será uma das mais importantes parcerias públicas privadas que a gente pode buscar para a cidade de Caxias do Sul. Temos a honra aqui de ter já assinado o contrato da primeira PPP, né, secretário Matheus, da Iluminação, onde passou por essa casa legislativa com a aprovação dos vereadores. E agora, desde o primeiro dia de mandato, tenho certeza absoluta que foi uma demanda da comunidade que tivemos as primeiras reuniões com o secretário Maurício Batista, aonde já tínhamos o entendimento da parceria pública-privada, principalmente na área da educação infantil, aonde a gente sofre um déficit de em torno de 3.500 crianças fora da escola. Mas isso é um problema, claro, não somente desse governo. Vem há longos anos, né, Caxias do Sul sofrendo, é a segunda maior cidade do Rio Grande do Sul, e tenho certeza absoluta que estamos tentando construir junto com o Executivo, Legislativo e também hoje com a presença do pessoal do BNDES que vai nos prestigiar com essa grande reunião, esse grande evento. Então, vamos dar início aqui. Primeiramente, eu gostaria de agradecer aqui a presença do secretário Matheus Rocha, que está aqui ao meu lado, compondo a mesa, também do vereador que faz parte desta comissão, né, o vereador Scalco, Maurício Scalco, que está no meu lado direito, e também dentro desta mesma comissão temos a vereadora Tatiane Frisso, que está representada pelo seu assessor, o Fernando, que também faz parte dessa comissão. Vereador Bortola, obrigado pela presença, também fazendo parte da mesa. Vereador Sandro Fantinel, que está aqui presente. Vereador Sandro, possivelmente aqui teremos espaço, e aí eu vou compor a mesa, depois nós. Obrigado pela presença também, vereador Lucas Gil, vereador Clóvis Xuxa, que está ali, vereador Camilles. Bom, vão chegando os vereadores aí, vão levantando a mão que a gente vai saudando aqui, tá? Então vamos dar início aqui. Primeiramente, gostaria de agradecer aqui a presença da Ana Carla Kukel, que é gerente e assistência técnica da SMED, representando o nosso secretário Edson da Rosa. Eu gostaria que já fizesse parte da mesa, por favor.
representando então o nosso colega secretário. Também gostaria de agradecer a presença da Daniela, da Ismed, arquiteta, obrigado pela presença. O Leonardo Castelo Branco, do BNDES, o engenheiro. Por favor, Leonardo, fazer parte da mesa aqui. Onde é que está o Leonardo? Eu vou conhecendo as pessoas aqui conforme vou chamando, né? Por favor, fica à vontade. Tiago Menezes, também é do consórcio Edu Caxias, obrigado pela presença. Leonardo Pereira Rodrigues dos Santos, que é do BNDES, engenheiro, por favor, compor a mesa. Também agradecer a presença do Gabriel Alvarez Pimentel, do BNDES. Também temos presente aqui o Maicon Pesce de Souza, que é o gerente de projetos, está aqui presente. Obrigado, Maicon, pela presença. Sabrina Becker, é isso? Da engenheira civil, obrigado pela presença. Valesca Bueno, Jéssica Escopel, Maurício. Não, Maurício Escalco está aqui do meu lado. Isso aí. Presidente, ô presidente, me avisa quando chega aí, senão eu tomo o seu lugar. O senhor já venha para a mesa, por favor, que depois o senhor já passa para fazer a abertura oficial aqui. Pessoal, a gente enquanto vai iniciando os trabalhos aqui, a gente vai também fazendo as saudações das presenças aqui. A Sabrina Crivello Becker também, obrigado pela presença. O Rangel Galinari e o Conrado Matos, que é também do BNDES, que está aqui presente. Obrigado pela presença. Presidente, primeiramente já vou passar para o senhor fazer a abertura aqui, né, com todo o respeito aqui que nós temos pelas diretrizes da casa. O senhor fica com a palavra aqui à disposição. Bom dia, colega Adriano Bressan, presidente da comissão, secretário Matheus, sempre gentil, e a todas as autoridades, colegas vereadores que estão aqui nessa casa, na casa do povo, que discute e que encaminha sempre o melhor para a nossa cidade. E o secretário, quando assumi como presidente, a primeira visita foi para o prefeito e a segunda foi convidar o secretário Maurício para que nós falássemos sobre a prefeitura da educação infantil. Todos sabem minha posição na questão da PPP da animação pública, todos sabem que não tem até o fim, porque eu não concordava. Agora, todos sabem a minha posição sobre a PPP da educação infantil, que vejo que é a única saída para a educação infantil. Eu tenho todo mundo, eu usei 15 minutos do meu tempo na tribuna semana passada para falar sobre tudo o que nós perdemos com o Fundeb. Quem é vereador de bairro numa região de menor IDH da cidade sabe o que é todos os dias uma mãe pedir uma vaga. O município está atrasado. O município está atrasadíssimo. Então eu elogio a posição do presidente da comissão, independente de estar ou não no governo. Nós precisamos agilizar. Tem que começar. O PPP da Educação Infantil tem que iniciar. Secretário, como o senhor é muito amigo e ouve os vereadores, e na sua visita sobre o mercado público, eu me falei, vamos trabalhar aquilo que é unanimidade. Que o senhor está trabalhando com o mercado público também para amanhã. Então, a PPP da Educação Infantil precisa ter um foco do governo com todas as forças. Tem BNDES, tem. Nós precisamos. Não sei se vamos conseguir resolver, zerar a questão, mas do jeito que está, é impossível. Principalmente porque nós temos uma perda, comprando 3.600 vagas, perda irreparável de Fundeb. Então, secretário, mais uma vez, o foco do executivo precisa ser. Se vamos encontrar salas de aula em escolas estaduais, se vamos reformar
outras que estão aí utilizando uma sala, se vamos como no Murialdo, que estivemos semana passada, já estou encerrando, tá? Como fizemos na semana passada com os técnicos, o Vinícius, você está aí, os técnicos das médias, fomos lá no Murialdo, já havia uma escola infantil que pode ser lá. Bom, nós temos 500 crianças só da 453 para lá, inscritas, e que não tem vagas. Com o Murialdo nós poderemos ter 100. É só achar uma forma de reformar e a compartilhada vai lá e coloca. E nós suprimos pelo menos 100 crianças. Então eu tenho essa preocupação, porque foi o segundo que eu conversei e queria trazer até junho para essa casa o projeto da PPP. Junho, nós estamos em novembro. Então essa preocupação que o presidente da Comissão de Educação tem, eu sempre falei para ele. Essa preocupação da cidade. Além de perdermos o DEB, as 3 mil e poucas crianças que estão aguardando uma vaga, nós não temos o que dizer. E aí quem tem condições de contratar um advogado e conseguir meia vaga, deixa o pobre lá que não consegue uma vaga. Então, secretário, o foco do governo tem que ser a PPP da educação infantil. Se não dá para começar com 32, se começa com menos. Mas nós precisamos iniciar. Então, me perdoe me estender, me perdoe do meu atraso, porque eu estava finalizando a sessão, mas trago assim minha preocupação. Minha preocupação de conte com essa casa. Conte com essa casa. Nós estamos para discutir, para melhorar, para adequar, para emendar, para fazer tudo aquilo que for preciso para melhorar. E nós temos, então, uma solução para tantas e tantas mães que todo dia, pede vaga para os seus filhos. Obrigado. Obrigado, presidente. Eu agradeço a sua explanação, presidente. A gente conversou muito e conversa todos os dias praticamente, né, sobre realmente educação infantil em primeiro lugar. E tenho certeza absoluta que os nobres pares estão empenhados, e aqui eu gostaria de agradecer a presença da vereadora Tatiane Frisco, que faz parte desta comissão juntamente com o vereador Scalco, né, e eu. E além do mais, sou presidente da Comissão da Educação desta casa, então entendemos sim que hoje a gente tem um objetivo de entender, contribuir e agilizar o processo de PPPs na área da educação infantil, que resultará com certeza uma ampliação de vagas e também de não termos esta preocupação imensa, que é onde o município acaba, né, arcando com todos os valores, principalmente na educação infantil, perdendo recursos federais que são super importantes para o município. Então, é de extrema importância essa reunião e eu fico lisonjeado aqui e muito obrigado pela presença de tantas pessoas importantes nessa reunião. Se eu deixei alguém de fora aqui, eu peço perdão, mas o BNDES está aqui. Olha, muito obrigado pelo esforço que vocês estão fazendo hoje. Também agradecer a presença do vereador Velocino Esco, que está se juntando a nós, do vereador Cadore, que chegou agora, e tipo, ao vereador Zanquim, nosso vereador aqui, professor, né? Vereador e professor Ricardo Zanquim. O Esco já citei, acho que todos os vereadores eu já citei. Mas se tiver mais algum vereador, a gente vai citando ao longo aqui da reunião. De imediato, para a gente poder contribuir ainda melhor e agilizar essa reunião, vou passar para o secretário Matheus Rocha para conduzir os trabalhos e posterior a gente quer deixar aberto aqui que quem gostaria de se manifestar, que se manifestasse, porque eu sei que é difícil reunir todas essas pessoas, essas autoridades tão importantes, que a gente tem que otimizar esse tempo aqui. Obrigado. E com a palavra o nosso secretário Matheus Rocha. Bom dia a todos. Inicialmente, né, saudar então o presidente desta comissão, o vereador Alessandro, e obviamente saudar aqui o presidente dessa casa, o vereador José de Brosi, em seus nomes, ter meus cumprimentos a todos os demais vereadores aqui presentes, a comissão mesa também. Meus cumprimentos também à Ana Carla, que aqui representa hoje o secretário da Educação, Edson Barbosa, grande parceiro nesse projeto. Nosso agradecimento especial também à oportunidade aqui que temos hoje conosco
toda a equipe de estruturação desse projeto do BNDES e o Saldo aqui em nome do Leonardo Pereira, que é o chefe do Departamento de Estruturação de Projetos de Infraestrutura Social do BNDES, e saudar também a nossa diretora do Escritório de Parcerias Estratégicas, a Sabrina Becker, que vem se dedicando majoritariamente ao desenvolvimento desse projeto, que de fato é de suma importância a todos nós. E obviamente saudar os demais senhores e senhoras aqui presentes, que tanto enaltecem essa grande pauta aqui do município e que tem toda a nossa atenção também, vereadores, nesse sentido de priorização e de condução dos trabalhos. Então, apenas fazendo um breve contexto, agradecer novamente a oportunidade de a gente estar debatendo esse tema. Acho que é uma oportunidade do município, do Poder Executivo, trazer aos senhores também um status desse projeto, tudo que vem sendo desenvolvido, tudo que temos a desenvolver, os desafios momentâneos, os desafios vindouros desse projeto. E o mais importante de tudo, que tenhamos aí, então, a cooperação, a colaboração conjunta, né, da sociedade, desta Casa Legislativa, que, como já mencionado, foi sempre parceira de tantos outros projetos, que hoje nós já temos a oportunidade de ver ou projetar, mensurar alguns ótimos resultados ao município. Então, inicialmente, sem prejuízo, vereador Bressante, presidente dessa comissão, eu passo de imediato a palavra ao Leonardo Pereira, fazer uma breve contextualização acerca do papel do BNDES nesse projeto e depois passo então a exposição do tema para a gente resguardar um tempo valoroso aí de debate posterior. Bom dia, senhoras e senhores, é um prazer estar aqui nessa casa. Obrigado, secretário Matheus, em nome do presidente da casa, o vereador D'Ambrosio, e também em nome do presidente da comissão, vereador Bressan, agradeço muito esse acolhimento aqui na casa. É um prazer muito grande estar aqui, porque Caxias do Sul e Recife, município de Recife, são os municípios precursores nesses projetos de educação infantil no país. O país tem 1.450.000 crianças cujas famílias gostariam de colocar seus filhos de 0 a 5 anos nas escolas, nas creches, na pré-escola, mas não há vagas para essas crianças. E a gente sabe que quando as crianças não têm essas vagas, elas vão entrar muito tardiamente na escola e já entram atrasadas, e esse desenvolvimento não é recuperado, elas já entram com um déficit, né? E Caxias do Sul tomou a decisão, né, parte do executivo, mas o legislativo é importantíssimo nesse processo, de tentar reverter essa história. E para o futuro da cidade, isso é fundamental. Vocês já vivem essa questão histórica, né, aqui na cidade, mas vocês estão sendo precursores. Com base em Caxias do Sul, a gente está angariando, ou na verdade sensibilizando outras prefeituras, vou citar aqui algumas, tá? Salvador, São Luís, grandes cidades no Brasil, Maceió, João Pessoa, Joinville, grandes cidades do Brasil que vão fazer projetos muito similares. Então, esse projeto não é só importante para Caxias do Sul, ele é importante porque ele vai estar mostrando, a gente já cita os casos, tá, os números de Caxias do Sul, o que pode ser feito. E a PPP, uma coisa que é muito bonita, assim, muito interessante do processo de PPP, a PPP ela traz uma ferramenta, um instrumento, que ela é abrangente do ponto de vista de ouvir a sociedade. Aqui a gente está no legislativo, então vocês vão ter que chancelar, validar e aprovar. A gente, o executivo, aprova. A gente está aqui, pensado pela Ana, né? A gente ouve diretamente a Secretaria de Educação, o que vai ser melhor. As escolas, por exemplo, a Caxias do Sul tem 10 unidades que não foram prédios preparados para receber as crianças. As crianças precisam de espaço, ventilação, iluminação, tem que ter todo um espaço apropriado. A gente sabe disso hoje.
e o projeto vai permitir isso também. Então a gente está ouvindo também, a gente ouve o Legislativo, ouve o Executivo, ouve a Secretaria, ouve os profissionais de educação. Esse é um projeto de infraestrutura. A gente não está falando da questão pedagógica, porque a questão pedagógica vai continuar sob gestão da Secretaria de Educação. Então assim, a gente tem muito orgulho daqui, desse projeto. Eu tenho 22 anos de banco. E entrei agora em estruturação, o banco é conhecido pelo financiamento, né? Pelo financiamento, a gente é o principal financiador, infraestrutura, né? O principal financiador do Brasil de parques solares, parques eólicos, o principal financiador do Brasil de saneamento, o principal financiador do Brasil de estradas, a gente fez uma agora no Sul, aqui no Rio Grande do Sul, um projeto muito interessante. A gente é o principal, muito conhecido pelos financiamentos, né? Para esses projetos de longo prazo, mas a área de estruturação de projetos já tem 10 anos, e o país evoluiu muito na questão da infraestrutura econômica, da rodovia, da energia, mas a infraestrutura social, que infraestrutura social? Educação, saúde, segurança, a gente ainda está evoluindo nas concessões, nas PPPs. Então, assim, é com muito orgulho que esse projeto e os projetos de Recife, eles estão sendo os projetos vanguardistas para a gente conseguir espalhar isso pelo Brasil. E a solução, ela é aplicável em todo caso? Não. Mas para Caxias do Sul, que tem uma grande compra de vagas e tem uma lacuna de vagas, ele vai ser muito útil. O privado vai conseguir se encaixar numa parte do projeto e vai conseguir suprir o melhor interesse público e combinado com toda a parte pedagógica de conteúdo da Secretaria de Educação. Então, assim, o projeto ele pega o que tem de melhor no público e o que o privado pode ajudar. De forma mais efetiva, vamos dizer assim. Então, agradeço em nome dos vereadores aqui, do presidente da casa, do presidente da comissão, todos os vereadores que estão aqui. A gente está à disposição. A equipe que cuida da infraestrutura social é essa aqui, tem mais uma equipe que cuida de saúde. Tá? A gente tem poucos projetos, são 11 projetos na carteira de infraestrutura social, Caxias do Sul é um deles. Mas assim, a gente já tem, eu estava comentando aqui, oito cidades já interessadas em começar isso, em que pese a gente ter um calendário político ano que vem. Você vê, a questão dos prefeitos e das prefeituras dos municípios é tão... que medidas judiciais, o problema é tão sério que já tem prefeitos que mesmo sabendo que tem uma condição de eleição no que vem, estão querendo começar os projetos por conta dessa questão que o presidente falou. Então, assim, é um prazer muito grande estar aqui. A gente vai mostrar como é que está aqui o andamento do projeto e estamos à disposição. Já viemos aqui no início do ano, né, fazer o kickoff, fizemos depois em março, abril, estamos vindo agora. A gente vai vir quantas vezes necessário. E uma coisa importante também, senhoras e senhores, a gente está fazendo um projeto que vamos equilibrar todos os aspectos. A gente, obviamente, você fala assim, qual é o melhor projeto arquitetônico para uma creche? É o que tem esses espaços, né, que o convívio das crianças. Mas que economicamente, financeiramente, isso também cabe dentro das contas do município, a gente também está vendo isso. Tá? Então, assim, a gente vai olhar por todos os lados e, obviamente, esse projeto ele traz uma economia para o município e um acréscimo de receitas muito substancial, como vai ser apresentado pelo secretário, a gente também complementando. E essa economia, essas receitas adicionais praticamente financiam todo o projeto. Isso é muito legal. Isso a gente está mostrando para o Brasil todo, tá, pessoal? A gente está falando com os ministérios, está falando com a Casa Civil, mostrando esse caso de Caxias do Sul. Como você poderia fazer isso, mudar o Brasil? E se a gente tem o Brasil com déficit de educação, é porque a gente não conseguiu, né, nos últimos 30, 40 anos, 50 anos, colocar o ensino integral, né, o ensino para creche, para pré-escola, para todos os brasileiros. Então isso pode mudar o Brasil, a gente acredita muito nisso. Tá? Então agradeço muito aqui o acolhimento, né, e a disponibilidade dos senhores e senhoras de tocar esse projeto e também parabenizando a Prefeitura de Caxias do Sul. Caxias do Sul tem os maiores IDHs do Brasil, é um dos polos industriais do Brasil. Tá? E vocês fazerem isso na infraestrutura social, eu tenho certeza que vai ser muito importante para a gente conseguir não só resolver esse problema, tá, presidente, mas também conseguir sensibilizar outros municípios do país. Sim, olha,
Que notícia, né, que a gente recebe e a gente fica feliz. Obrigado, obrigado mesmo. Já vou passar de imediato para o secretário, novamente, o secretário Matheus, que vai fazer essa apresentação. Caxias acho que vai ser um case, então, né? Olha aí, pô, modelo, hein? Parabéns, obrigado. Peraí que a gente pega um microfone sem fio. Olha lá, ó, tem um sem fio lá. Agora foi. Feito. Mas, muito obrigado, Leonardo. Eu acho que, apenas reiterando, vereadores, o papel do BNDES, de fato, ele é de suma importância aqui ao município para a estruturação de um projeto complexo como esse e até trazendo um pouco de satisfação aos senhores, porque não iniciamos, então, né, pelo projeto da PPP da Educação Infantil. Essas tratativas com o BNDES, como os senhores sabem, me antecederam, mas elas, por ser um projeto de maior complexidade, esse contrato, a contratação do BNDES, ela veio então somente no final do ano de 22 e o nosso kickoff desse projeto recém iniciou então em fevereiro de 23 e é por isso que nós não temos ainda maiores concretizações, como já temos, né, no projeto da iluminação pública. Mas apenas reiterar aqui a importância, a estrutura que guarnece ao município o BNDES, né, num projeto complexo e de suma importância como esse. Por quê? Porque o BNDES, além de aportar toda a expertise e capacidade instalada, né, no banco quanto a isso, ele também financia esses estudos. Ou seja, aqui nós temos também membros do consórcio de consultores que foi contratado para desenvolver esse projeto. Então, a exemplo do que nós tivemos no projeto da PPP da Iluminação Pública, esse custeio da estruturação ele é ressarcido por um licitante vencedor após esse processo. Então, isso nos dá uma capacidade, de fato, de estruturação com qualidade, com assertividade, para que a gente tenha a certeza de trazer o melhor projeto à realidade de Caxias do Sul. Então, em resumo, né, como mencionou o Leonardo, hoje o BNDES vem desenvolvendo esses projetos na área de educação e Caxias do Sul tem um papel muito importante nesse sentido de um projeto que pode mostrar às demais cidades essa nova, ou essa ferramenta, nem tão nova, mas essa ferramenta disponível aí aos entes municipais para se solucionar alguns déficits ou até mesmo qualificações que nós entendemos necessárias. Em resumo geral, esses projetos, não só o de Caxias, mas em geral eles buscam então trazer uma igualdade de condições para essas crianças, né, que a gente traga uma equidade de infraestrutura educacional no sentido que a gente não tenha uma criança naquela rede privada que recebe um tipo de estrutura, um tipo de educação, e a gente tem a outra na rede própria com situações bastante diferentes, ou ainda outra numa rede parcerizada, mas num imóvel locado, por exemplo, não adaptado àquelas condições. Então, o que nós mantenhamos, obviamente, é o ensino gratuito de acesso universal, que seja valorizado, então, aos profissionais da educação, né, esses educadores, que eles tenham condições de exercer, de fato, as suas maiores competências, que são os serviços educacionais, e que eles tenham tranquilidade e as condições adequadas para exercer a sua profissão e o que mais nos interessa aqui é a educação dessas crianças, desses jovens. E manter, obviamente, no ente público essa responsabilidade dos planos pedagógicos, né? Então, a ideia aqui é guarnecer, trazer, a partir da participação privada, a melhor infraestrutura física, né? As condições adequadas para que os educadores, né? Para que esse programa, esse plano pedagógico público, né? Ele seja implementado nas melhores condições de infraestrutura. Pode passar. Então, a gente traz, com a PPP, a gente traz essa capacidade de realização de investimentos. Né? A gente sabe esses investimentos, o que é essa capacidade?
a antecipação desses investimentos, ou seja, no momento atual se executa a totalidade do investimento, para que o município possa pagar num longo prazo, então, esses serviços e essas obras, né? Então, maior celeridade na execução. Por que maior celeridade? Porque ele tem todo o interesse de executar essa obra no menor, aqui a gente fala, né, no caso de Caxias, por exemplo, de unidades de educação infantil, ele tem todo o interesse de executar essas obras no menor espaço de tempo possível, porque a sua remuneração, ela depende disso, ela está atrelada à disponibilização desses ativos, dessas estruturas. Então, o tempo de execução, de fato, ele é reduzido quando a gente compara com as contratações tradicionais da administração. E é isso que a gente tem, né? A gente tem um alinhamento de incentivos na medida em que esse privado ele aporta esses investimentos com risco, porque ele só passa a gozar do direito de recebimento quando da disponibilização da infraestrutura. Então, esse é o alinhamento de incentivos, né? Ele recebe proporcionalmente ao serviço prestado, né? Então, disponibilização e qualidade do serviço é o que vai dar a medida da sua remuneração. Um aumento da dedicação, obviamente, desses professores, desses educadores, né, diretores que hoje exercem suas atividades, às vezes tendo que resolver situações da infraestrutura, né, de uma infiltração, de uma rachadura, de um problema de TI, de tantas questões que não dizem respeito estritamente ao conteúdo pedagógico e ao serviço educacional. Então, a gente poder tornar ainda mais eficiente, né, esse trabalho que já fazem com toda a sua excelência, né, os nossos educadores, mas que eles possam concentrar ainda mais suas energias justamente nessa parte que lhes cabe de fato, né. Uma arrecadação então de recursos que hoje o município não goza, né, na medida em que nós temos, a gente vai ver em seguida, um espectro dessa nossa situação hoje no município, que nós temos uma divisão aí de atendimento dos nossos da educação infantil, que nos joga numa situação em que a gente deixa de receber, de fato, uma série de recursos da União em especial. Por gentileza. Então, mais propriamente, vamos entrando aqui aos detalhes do nosso projeto de Caxias do Sul. Qual é o retrato, né, desse da educação infantil hoje no município, né? Então, nós temos aproximadamente aí quase 13 mil matrículas, né? 12.812 alunos, sendo que 5.272 em creche, então de 0 a 3, e 7.540 em pré-escola, 4 e 5 anos. E aqui o ponto-chave desse nosso projeto, né? Esse nosso diagnóstico, ou seja, hoje o município ele provê a educação infantil basicamente com três formas de atendimento, né? Então, nós temos muitos alunos em EMEIs, né? Escolas Municipais de Educação Infantil, com o serviço pedagógico via OAS, então parcialização, essa gestão compartilhada, sendo que 1.385 alunos estão em imóveis, em 10 imóveis alugados. Então, não são imóveis próprios do município, temos a despesa com o aluguel, mas além disso, temos também condições não propriamente adequadas ao funcionamento de uma unidade escolar, especialmente de uma unidade de educação infantil. 3.889 crianças em imóveis próprios ou cedidos, também, obviamente, via OAS. E 2.949 alunos hoje em EMEFs, que nós sabemos que também não são, às vezes, a estrutura específica, a melhor estrutura adequada à educação infantil, que hoje recebe, então, seu ensino em escolas de ensino fundamental. E 4.589 alunos na rede privada, ou seja, aqui a gente fala, né, da compra de vagas, que o presidente D'Ambrosio mencionava, dessa ausência aí de recursos que poderiam ser recebidos, e aqui a gente vê como essa forma de atendimento, ela
ocupa um espaço grande aqui nesse município, no município, e que é um dinheiro que, de fato, o município ele despende pela compra de vaga na rede privada, mas que não enseja qualquer retorno de recurso federal a partir dessa linha. E aqui a gente agrega também, olha, são 103 escolas na rede privada. Então, imaginem a quantidade de contratos que a Secretaria Municipal de Educação hoje tem que gerir, né? Não só pela compra de vagas, como pela locação de imóveis e como tantas outras questões, por exemplo, relativas aos serviços pedagógicos pelas organizações sociais. Então, basicamente esse o nosso espectro de atuação, e aqui, obviamente, a gente não deixa de considerar que nós ainda temos no município aproximadamente 3.211 crianças que não recebem atendimento, né, de educação infantil, que a gente aqui considera então como lista de espera. Essa seria a demanda do nosso projeto, é isso que o projeto pretende atender, né, que essas matrículas, vamos chamar aqui, essas crianças, né, e até mesmo as crianças, ou seja, que estão em lista de espera, possam hoje ser atendidas em imóveis do município. Seja por meio, mesmo que por meio de organizações sociais, que é um formato que hoje funciona muito bem no município, mas que possam estar então matriculadas e ainda assim em imóveis municipais, gerando então uma potencialização também de recursos federais a partir desses números. Por gentileza. Então, em resumo, o que a gente tem nesse formato, como se daria, né, esse arranjo de participação de um privado e do município. Então, o que nós temos na parte do privado, o que a gente concentra ele? A gente vai concentrar ele, esses investimentos de pré-obra, da construção das unidades, de mobiliário, de equipamentos, os riscos atrelados a isso também, né? A gente sabe que uma obra executada no formato tradicional, a gente tem aí garantias dessa construção, né? Vícios construtivos, tudo isso ficaria alocado, então, essa construção à concessionária, né? E os serviços agregados a ele, lembremos aqui, então, serviços não pedagógicos, né? Então, essa parte de portaria, de controle de acesso, a lavanderia, né? Esse enxoval dos berços e das camas, a limpeza, os resíduos, o controle de pragas de todas essas unidades, a preparação das refeições, né? Então, aqui a gente, uma parte muito importante também de que a gente tenha essa padronização, né? Hoje nós temos crianças que recebem o atendimento dessa parte nutricional de forma diversa, né? Na rede privada ou na rede pública, naquele sistema de compra de vagas, e também, obviamente, que a gente deixa de receber algum recurso aqui dessa linha de alimentação. A manutenção predial e de todos esses equipamentos ao longo de todo o contrato, a conservação de jardins, por exemplo, dessas áreas verdes, dessas unidades que vão atender as crianças, e o serviço de TI, né, que às vezes a gente acaba não visualizando tanto, mas que é algo também que toma aí uma série de dedicações dos profissionais que hoje gerem essas unidades, então internet, Wi-Fi, os equipamentos de uso administrativo e o suporte técnico de todas essas questões, estaria tudo isso então atrelado a esse parceiro privado, a essa concessionária, assim, digamos. E o que ficaria a cargo do município? Como a gente mantém a participação do município, os interesses públicos voltados a esse projeto? Obviamente, o serviço de natureza pedagógica. Então, nada melhor do que a gente manter, resguardar o interesse público na educação, né, na prestação desse serviço. Então, a gente guarnece, o privado traz toda a sua expertise para suprir, trazer uma infraestrutura, porque a gente fala de infraestrutura física, e essa infraestrutura educacional, ela viria a partir, então, do município. Fornecimento de todo o material didático seria pelo município, a elaboração desse cardápio escolar e a aquisição e distribuição dos alimentos. Então, a preparação dos alimentos, né, a gente chama as merendeiras, ela estaria dentro do escopo dos serviços da concessionária, mas
a coordenação disso, né, a elaboração do cardápio e a aquisição e distribuição desses gêneros alimentícios estaria atribuída ao município. A gestão de água, luz e gás, então, que a gente tem aqui também o cuidado do município para que a luz esteja adequadamente disponibilizada, né, que a gente não tenha algumas economias bobas que podem ser feitas para que todo o melhor serviço educacional possa ser prestado nesse local. E o transporte de alunos quando necessário. É claro que aqui já faço um destaque, a gente vem trabalhando e agora nos próximos slides pode dar uma verificar isso, que o projeto ele vai cuidar para que a localização dessas unidades também ela esteja o mais próximo desses focos de demanda, para que a gente tenha uma otimização também quanto da necessidade do transporte público dessas crianças, ou seja, que a unidade esteja o mais próximo de suas residências, dos seus locais. Então, quais são os ganhos, né, que a gente espera com um projeto como esse? A gente, obviamente, pretende incluir aí na nossa rede mais ou menos aí aproximadamente 7.800 alunos, né, na rede pública. Então, um aumento de 25% dessa oferta de vagas, eliminando essa lista de espera que a gente tem nesse espectro de educação infantil. A redução, então, desse gap para atingimento, né, da meta do PNE, a meta 1, que seria, por favor, 2024, seria o atendimento da meta, né? Então, a gente precisa atender 50%, exato, de 0 a 3 anos, correto. Um prazo de obras reduzido, né? Então, como eu comentei, com esse alinhamento de incentivos, com esse interesse desse parceiro privado em disponibilizar essa infraestrutura o quanto antes, para que ele possa, de fato, passar a ser remunerado quanto aos seus serviços e quanto às obras realizadas, a gente tem um tempo reduzido para a entrega dessas obras e uma segurança, uma adequada gestão de possíveis problemas, quanto ao mesmo o atraso ou até mesmo a inadequação dessa obra, né? Um vício construtivo, por exemplo. A adequação desses espaços, ou seja, lembrando, aqui nós teremos espaços adequados à educação infantil, né? A gente tem projeto arquitetônico pensado para a educação infantil, então, com todos os espaços adequados a essa característica de ensino e, por sua vez, a equidade de todas essas crianças, ou seja, a equalização do formato desses espaços em que elas serão educadas. A abrangência territorial, né, a gente procura, então, atender essa demanda identificada e a seguir a gente visualiza um pouco mais dela, mas como que a gente atende essa demanda, como é que a gente escalona, prioriza ou identifica terrenos adequados para atender essa demanda. Obviamente, um dos principais critérios, aqui a gente tem alguns critérios com pesos diferentes para priorizar o atendimento do bairro, mas o principal deles é hoje a demanda a ser atendida naquele bairro. Então, grande parte desse critério ele é quanto mais demanda existente naquele bairro, quanto mais demanda registrada por vagas na educação infantil, mais prioritário é aquele bairro de receber uma unidade, né? Além disso, também a gente tem algumas outras questões que vão compor esses critérios, como a distância, né, daquele terreno adequado e mais próximo a atender essa demanda e outros critérios que a gente pode explorar mais profundamente, mas aquele critério que vai preponderar ao bairro é, obviamente, a demanda existente naquele bairro, a carência por essas unidades. E a qualidade, então, da infraestrutura e desses serviços. Por que que a gente fala que vai ser de uma melhor qualidade essa infraestrutura física, né? A edificação? Porque ele é remunerado de acordo com essa qualidade. Então, se ele não prover a melhor qualidade, ele não receberá a sua remuneração por completo e assim a gente tem um sistema de incentivos para que ele nos traga a melhor conservação, a melhor limpeza e o melhor desempenho, por consequência, nessas unidades. E essa remuneração que eu digo que é proporcional,
ela segue basicamente essa lógica, uma lógica que eu sei que os senhores e as senhoras também já visualizaram no nosso projeto da iluminação pública, é uma lógica muito parecida. Então, a contraprestação mensal efetiva, aquela contraprestação que o município vai ter que pagar a essa concessionária, ela decorre do quê? Ela é uma função entre a contraprestação máxima, ou seja, aquela proposta comercial que o licitante vencedor apresentou na licitação, vezes esse fator de operação, né? Então, o número de unidades educacionais que ele já disponibilizou. Então, assim que ele disponibilizar todas, ele preenche esse fator operacional por completo. Caso não tenha disponibilizado todas, ele terá essa proporção do fator operacional. E o fator desempenho, que é de suma importância para a gente, especialmente ao longo de todo esse contrato, né? Então, quanto melhor o serviço prestado, quanto melhor o seu índice de desempenho, ele fará jus, então, à contraprestação mensal máxima, né, que ele ofertou nesse leilão. E tocando mais especificamente ao que a gente deve trazer, presidente D'Ambros, presidente dessa comissão Bressan, a Câmara, né, que até foi uma cobrança aqui que o presidente D'Ambros já trouxe em outras oportunidades, quanto ao projeto de lei aportar a essa casa, né, de suma importância esse tema. A gente, de fato, ainda não o trouxe, porque o projeto está em curso de sua estruturação, precisa afinar, de fato, alguns pontos, ainda que a gente seja o mais assertivo possível nesse teor, mas posso dizer para os senhores que a gente vem se dedicando muito para conseguir trazer esse texto, que ele ingresse ainda antes. Nós sabemos que temos um funcionamento reduzido no final do ano, ali dos trabalhos legislativos, mas que a gente possa aportar o mais breve possível ainda esse ano, esse texto, que em resumo deve tratar dos seguintes temas: obviamente, de autorizar o Poder Executivo a realizar uma contratação como essa. Então, assim como fizemos nos projetos outros que já aportaram essa casa, trazer o debate, né, essa casa legislativa, essa casa da sociedade, de representação da sociedade, para que a gente possa autorizar o Poder Executivo a proceder a essa contratação. Mais especialmente, senhores, além disso, tratando-se de PPP, tratando-se então de uma contratação pública que envolve pagamentos públicos, né? Lembramos aqui que a gente tem investimentos muito grandes do parceiro privado e que tem a sua remuneração diluída ao longo de um prazo bastante grande. Então, a gente tem um comprometimento do poder público à realização de pagamentos. E quando a gente trata disso, a gente precisa ofertar àqueles interessados, potenciais licitantes, uma garantia de que o município, de que o poder público tem condições de honrar com esses pagamentos e de que não só tem condições de honrará esses pagamentos, né? Então, a gente tem também nesse texto de lei a vinculação de receitas do município ao pagamento dessas suas obrigações contraídas num contrato de PPP. E nesse projeto, lembrando, fazendo um paralelo então com o nosso projeto da iluminação pública, era um pouco mais simples, porque lá nós temos uma receita específica e voltada tão somente, né, a esses serviços de iluminação pública, que é a contribuição de iluminação pública. Então, o que a gente fez lá na lei? A gente vincula a receita da COSIP ao pagamento, né, dessas obrigações contraídas pelo município. Como é que a gente trabalha esse arranjo de garantias nessa PPP da educação infantil? A gente trabalha com essas receitas setoriais também do município, né? Então, a gente fala aqui de Fundeb e Salário Educação, por exemplo. Mas, em especial, como a gente tem aqui um montante de recursos maior a ser custeado num contrato como esse, a gente também deve trabalhar, provavelmente, e é nesse momento que nós estamos trabalhando, por isso que esse texto legislativo ainda não aporta essa casa, mas a configuração desse mecanismo de garantias, né? Qual a proporção de Fundeb? Lembrando que aqui do Fundeb a gente tem uma limitação de no máximo 30%, no mínimo 70% deve ser destinado
ligado aí ao custeio dos salários dos educadores, né? Então a gente tem aí um limite máximo de 30%. Temos o fluxo do Fundo de Participação dos Municípios, né? Do FPM, e o salário educação. Então essa é a composição que nós temos que achar para o nosso arranjo de garantias. E obviamente, por obrigação, tanto em comprometimento, responsabilidade do município, quanto por imposição legal, acomodar, né, as peças orçamentárias, prever então todos essas despesas ou esses comprometimentos nas peças orçamentárias adequadas. E além disso, prever a contratação de um agente fiduciário, como nós temos, por exemplo, na iluminação pública, que é um agente que resguarda aquele recurso e realiza o pagamento da contraprestação, né? Então, um agente independente aqui contratado pela concessionária, pelo município, para realizar esses pagamentos. Cumprido o serviço, realiza o pagamento. Esse, em linhas gerais, é o arranjo de garantias, que também recebe, pode receber, né, a possibilidade de se ter um verificador independente, um auxílio ao município na fiscalização de um contrato como esse, que de fato a fiscalização é que mede aquele montante de recurso que deve ser pago. Então, mais propriamente, né, um ponto de suma importância que a gente tem é como se comporta a demanda registrada no município, né? A gente fala que tem uma lista de espera de mais de 3 mil crianças, de mais de 3 mil matrículas, a gente fala que hoje existem mais de 4 mil vagas compradas ou crianças matriculadas na rede privada, crianças que hoje são educadas em imóveis locados, como isso se comporta geograficamente no município, né? Então a gente tem mais ou menos essa distribuição e, como eu lhes disse, senhores, esses são os critérios que balizam então a priorização, ou seja, quão prioritário é um bairro ou não para receber uma unidade educacional no âmbito do projeto, né? Então, como eu lhes disse, quanto maior a demanda por vagas naquele bairro, que é o critério de maior preponderância, mais prioritário ele será. Mas a gente pode destacar também o percentual de cobertura, né? Qual é o percentual de cobertura de educação infantil naquele bairro? Então, quanto menor o percentual de cobertura de educação infantil, mais prioritário ele será. E assim por diante, né, outros dois critérios de menor preponderância nessa lista. Mas assim a gente escalona essa demanda, assim a gente localiza e identifica como ela se distribui hoje no município, para justamente buscar terrenos adequados ou mais próximos possíveis desses focos. E essa tarefa não é muito fácil, senhores, né? O relevo, a topografia de Caxias, por vezes, não facilita a edificação de uma unidade de educação infantil, né? Nós aqui trabalhamos com uma metragem mínima de 2.200 metros quadrados, então imaginem que o terreno ele tem que ter uma disponibilidade para isso. Então, por vezes, um terreno que o município tem essa disponibilidade, ele não cumpre com alguns requisitos morfológicos, topográficos, né, de disponibilidade. Mas nós estamos evoluindo bastante nesse processo, em conjunto, obviamente, não só com o BNDES, com os consultores, mas também com a ajuda da SMED e da CEPLAN, a gente vem buscando aí cada vez mais terrenos que possam assumir essa finalidade. E é por isso que a gente tem aí uma dificuldade de evolução nesse projeto. Não é um projeto tão simples, não. Quando a gente fala de estudos, sei que às vezes soa um pouco pejorativo, a política pública, pô, estudos e não apresenta nada, mas de fato em projetos de PPPs e concessões que a gente tem uma execução aí por 20, 30 anos, é com muita seriedade, com muita responsabilidade que a gente deve conduzir esse momento sem acelerar desmedidamente alguma tomada de decisão. Então,
essa linha tortuosa que a gente tem de seleção de terrenos é uma coisa que nos travou, não é nos travou, mas nos tomou um pouco mais de tempo do que o esperado, e por isso talvez a gente tenha, às vezes, aí não aportado um texto ou trazido maiores informações aos senhores num período mais exíguo. Mas a boa notícia é de que sim, que a gente vem viabilizando essas liberações, as desafetações necessárias para poder conduzir num número adequado de terrenos. Por favor, Leonardo. É só uma observação. Essa questão dos terrenos em cidades grandes, né, em centros urbanos, é uma questão sempre, né, porque você não tem os espaços, às vezes, que sejam os adequados para os projetos arquitetônicos, né, de engenharia que a gente quer. E também da demanda, né, porque não adianta você botar a creche, a escola, é muito distante. Mas aqui, eu acho que a mensagem é que o projeto, assim, por que que leva tempo, né? O município vai ter ao final do projeto, quando for a leilão, né, quando o privado for decidir, né, e fazer um lance para assumir nessa concessão, eles vão ter os terrenos definidos. Então, assim, isso vai ser um ganho muito grande. A gente espera que essas unidades, essas 35 até 35 unidades, sejam construídas de 24 a 30 meses. Então, vocês vão ter, em menos de 3 anos, né, a gente espera 24 meses, 30 meses, vocês vão ter em menos de 3 anos essas 35 unidades em terrenos já pré-definidos, que é uma dificuldade muito grande, né, para essa questão jurídica, ambiental, tem que ter esse sentido do ponto de vista de atendimento da demanda. Então, esse é um valor muito grande que esse processo de estruturação, embora seja um processo longo, né, processo que leva 2 anos de estruturação, né, ele é o valor que ele traz para o município. Os municípios, geralmente, né, as secretarias, as prefeituras, não conseguem ter essa flexibilidade, mobilidade e também capacidade de investimento de fazer isso de forma rápida. Perfeito, Leonardo. Até destacando, né, que num contrato como esse, o município, ele não contrata só as obras, os serviços, o incremento de receitas, mas ele passa a incorporar ao seu patrimônio ativos públicos também, esses próprios municipais, né, novas escolas, novas edificações ao atendimento público. E para que a gente possa entender mais ou menos como se organiza nessa, né, estruturação, onde nós estamos hoje, né, nós já passamos aí por um início dos estudos, algumas etapas de diagnóstico e de desenvolvimento dessa, mapeamento da demanda, desenvolvimento de ou análise de terrenos, né? A gente vem enfrentando aí uma nova análise de terrenos, mas a gente já galgou muitos degraus, e é nesse momento que nós estamos que a gente passa então a definir essa tipologia construtiva, essa tipologia de construção, ou seja, alocar então esses módulos escolares, né? A gente vai trabalhar com módulos que possuem mesmo tamanho e que se adequam ao tamanho do terreno, né? Dependendo, teremos mais ou menos salas ou atendimento de mais ou menos alunos, a depender do tamanho do terreno. Então, a gente vai produzindo esses encaixes para que a gente tenha uma projeção de investimentos, que a gente possa ver quanto custaria a implantação dessas escolas, e uma projeção desse custeio, né, dos serviços não pedagógicos, como a gente disse, que serão realizados pela concessionária. Produzir, obviamente, as minutas de edital e de contrato que refletem todos esses estudos, trazendo, eles são nada mais do que um reflexo do que foi desenvolvido, para que no momento a gente possa passar essa parte, essa etapa externa, né, que a gente diz de instrumentos de diálogo com a população, em especial a consulta pública, a audiência pública, uma etapa de suma importância também. Estivemos ontem no Tribunal de Contas do Estado apresentando a etapa de estruturação que está esse projeto, né, iniciando essa interação com o Tribunal de Contas, que é um importante ator na fiscalização e no acompanhamento, no desenvolvimento, na cooperação para que a gente tenha um projeto mais adequado possível a Caxias do Sul. E a partir disso, sim, superadas essas etapas, que a gente ingresse, então, na publicação do edital, tenhamos o leilão e aí a assinatura do contrato. Então, me desculpe o alongar do tempo, vereadores, eu acho que a gente pode tentar fazer o mais oportuno possível agora, debater um pouquinho mais das dúvidas, dos questionamentos dos senhores. E
Secretário, olha, se precisasse ter certeza absoluta que nós ficamos mais uma hora, duas horas aqui, porque as explicações, essa apresentação que o senhor nos trouxe aqui, tem que parabenizar o trabalho de vocês, e a gente agora está entrando nesse entendimento, né, do que logo mais a Câmara vai poder aqui, né, dar o seu contribuir, vamos dizer assim, né, com esse grande projeto. Mas a gente tem, claro, algumas dúvidas, a gente já vai de imediato abrir para os vereadores. Eu vou aqui respeitar todos os vereadores, com certeza. Obrigado pela presença da vereadora Rosa, que chegou agora há pouco, e a gente vai abrir para todos. Eu já vou anotando, só vou aqui, a única coisa, priorizar aqui pela questão, sabe, da comissão. Aí eu tenho o vereador Scalco, que quer falar de imediato, vereadora Tati, e aí a gente já passa para os demais vereadores. Vereador Scalco. Bom dia a todos. Cumprimento o presidente D'Ambrosio, o presidente da comissão Pressão, em nome deles, todos os vereadores, a doutora Turma BDS, o secretário. Eu tenho algumas dúvidas que eu fui anotando aqui, eu vou falando elas. O contrato, ele tem que ser um pacote inteiro das 35 escolas, ou são feitos pacotes de 10, depois mais 10, conforme a viabilidade de terrenos e disponibilidade de locais? Tem que ser um pacote único, ou ele prevê esse fracionamento em lotes de escolas? O senhor gostaria... Já vamos fazer um bate-bola, e pode ser bem objetivo, e aí vocês aí já, entre os dois aqui, vocês se... Maravilha. Bom, Leonardo, por favor, fica à vontade. Leonardo, fiquem à vontade, por favor, para me complementar. Mas, vereador Scalco, na verdade, hoje no nosso projeto a gente trabalha com um contrato para construção de até 35 escolas. E por que que eu ainda falo até 35? Porque esse número dependerá da adequação desses módulos escolares aos terrenos selecionados. Pode ser que a gente tenha menos escolas que consiga atender toda essa demanda de projeto. Mas seria, sim, um contrato que teria a construção de até 35 escolas, né? Vamos trabalhar aqui exemplificativamente com 35, e com a prestação dos serviços não pedagógicos nessas unidades. Um único contrato. Obrigado. Eu teria algumas perguntas, mas foram respondidas já no decorrer da apresentação. Eu só quero dar os parabéns pelo projeto, como está sendo estruturado, de forma, até por meritocracia, de quem ganhar os indicadores, poder avaliar esse serviço que será prestado. E eu sempre achei muito importante que o dinheiro do BNDES seja aplicado no Brasil, para os brasileiros, porque é dinheiro nosso. Então, em projetos assim, estruturantes, é muito importante que esse dinheiro fique no Brasil, para ser aplicado para a população brasileira e viabilizar a educação, infraestrutura e tudo mais no Brasil. Era só isso. Obrigado. Obrigado, vereador Scalco. Eu gostaria de convidar a Sabrina, que é a diretora, para compor a mesa. Por favor. Desculpa não ter lhe chamado antes, tá, Sabrina? Que a gente... Tenho certeza que vai contribuir aí, né, se precisar, né, secretário Matheus. Próximo inscrito, a vereadora Tati, por favor. Ah, e agradecer a presença do vereador Lucas Carenato, que está aqui presente. Obrigado, vereador. Saudar a todos os integrantes da mesa, dizer que é uma alegria estarmos aqui hoje com o pessoal do BNDES. Sejam muito bem-vindos, muito boa essa oportunidade de estarmos aqui debatendo o secretário Matheus, que vem fazendo um trabalho excelente, e a gente sabe da responsabilidade e do quanto esses estudos são necessários, justamente porque a partir dos estudos que são dados técnicos, né, vindos de uma ampla avaliação, é que a gente tem a certeza de que o projeto vai propor de forma certeira a atender as necessidades da comunidade em Caxias do Sul. Saudar nosso presidente da Comissão de Educação, vereadores, nosso presidente Zé D'Ambrosio, todos que fazem parte aqui desta mesa. A minha dúvida, secretário Matheus, é: vencida esta etapa, né, dos estudos, da contratação, com relação à execução e prazos, né, o que que a gente tem de expectativa? A gente está falando dessa construção e entrega para daqui a 2, 3 anos. A gente sabe que quando vem da iniciativa privada, via de regra é mais rápido, né? Porque a estrutura física é algo que no poder público, licitações, a gente sabe que tem uma série de burocracias que são necessárias. Mas em termos técnicos de prazo, o que que a gente teria de expectativa? Estamos falando da entrega de parte dessas 35 escolas.
isso para daqui a 2-3 anos, ou a gente já vai conseguir viabilizar pelo menos algumas destas escolas no próximo ano? Obrigado, vereadora. Na verdade, a gente não tem essa definição de prazo ainda, tá? Isso depende também tanto do fluxo financeiro do projeto, né? De quanto a gente vai obrigar ele a acelerar esses investimentos ou não, e isso também repercute na nossa contraprestação, né, de alguma forma, mas nós não temos essa medida ainda. O que nós temos é uma estimativa já com base em outras experiências ou até mesmo nas tipologias construtivas, nas técnicas construtivas hoje utilizadas. Nós estimamos que seja de aproximadamente, até acho que o Leonardo mencionou anteriormente, de aproximadamente 24 meses a contar da assinatura do contrato, né, a contar já da execução contratual, né, esse período de eficácia dessas obrigações, mas nós ainda, para chegarmos à assinatura do contrato, nós temos algumas etapas a serem percorridas, né? Então, a gente projeta que a gente tenha a publicação do edital, obviamente, em 2025, no segundo semestre de 2025, a publicação desse edital, e por consequência, nós não teríamos qualquer escola executada no ano que vem, né? Nós teríamos aí, a partir somente da assinatura do contrato, em torno de 24 meses, mais ou menos isso. Exatamente, vereador. Aqui, por exemplo, a Caxias acabou de assinar o contrato de iluminação pública, né? Então, vocês vão ter, ao longo do ano que vem, a mudança do parque, tanto o investimento que vai ser feito, né? Então, já no Natal de 2024, né, você já vai ter ali uma grande mudança e finalização em 25. Aqui, se em 25, a partir da assinatura do contrato em 25 for assinado, você deve ter esse período ali de 24, 30 meses. Aí depende, por exemplo, Recife são 40 unidades, aqui são 35. Eles optaram por ter um prazo um pouco mais extenso, 4 anos, uma decisão do município, né? Aqui é possível fazer porque lá estava estimado para fazer em 24, tá? Então vocês vão ter ali, se tudo, né, planejado aí for correr como a gente espera, já no final de 26, várias unidades já prontas, tá? Então 25, 26 e meados de 27 ali praticamente próximo. Então assim, nos próximos anos vocês vão ter coacionado essas 35, tá? Apenas complementando, né, Leonardo, eu acho que esse seria o prazo máximo para a entrega delas, né? E isso pode vir ocorrendo, então a disponibilização do iniciativo ele vai vindo progressivamente, até porque quanto antes ou quanto mais acelerada essa progressão de entregas, antes ele fará jus à sua remuneração completa, então isso tende a ser acelerado, ou melhor, é do interesse do próprio executor que execute o quanto antes. Obrigado. Vereador Sandro Fantinel, por favor, vereador, vou ter que ocupar esse. Aí o senhor responde nesse daí, secretário Matheus, tá? Obrigado. Bom dia a todos, presidente Bressan, presidente D'Ambros, Scalco, queridos colegas, demais presentes, pessoal do BNDES. Ficou uma dúvida aqui, né? Talvez eu não tenha compreendido de forma correta, então a gente precisa esclarecer para poder ter a compreensão, né? Como eu sou um dos precursores das concessões aqui dentro da casa, ficou uma dúvida porque eu entendi que, pelo que eu entendi, daí preciso que vocês me corrijam, né? Eu entendi que o BNDES financiaria essas obras? Não, na verdade o que eu mencionei, não há um impedimento posterior de financiamento do BNDES, mas o que nós tratamos aqui ao presente momento é que o BNDES, por exemplo, a Caixa, o BNDES, eles executam ou eles trabalham com financiamento dos estudos. Por isso que eu mencionei, a exemplo do que nós tivemos na PPP da iluminação pública, o BNDES, o município contrata o BNDES contrata consultores, estrutura esse projeto em conjunto com o município, e o licitante vencedor
dessa licitação, que almeja a execução do projeto, ele ressarce os custos dessa estruturação. Por isso que eu digo que ele financia os estudos. Então, o BNDES faria o financiamento da parte dos estudos e projetos, porque quando nós trabalhamos aqui dentro a questão das PPPs e concessões, seria da seguinte forma: o privado constrói a escola no terreno dele, né, da forma que a prefeitura exige, e depois ele loca para a prefeitura esse prédio, né, por determinado período. Essa foi a discussão nessa casa a respeito das PPPs e concessões, né? Então, como eu vi que tinha o envolvimento do BNDES, surgiu uma dúvida. Por quê? Porque o BNDES é um banco público. Então, se fosse o BNDES a financiar essas obras e o município ressarcir o BNDES, não seria uma PPP. Né? Essa é a dúvida. Sim, por favor, Leonardo, fica à vontade para complementar. Mas, não, vereador, não seria isso. Quando a gente menciona de financiamento dos estudos, por exemplo, a contratação dos consultores, né? É o custo do desenvolvimento desse estudo, e aqui a gente não está falando... A parte burocrática, no caso. Um pouquinho mais... Além de burocrático, quando a gente fala projeto, a gente está falando, por exemplo, de uma modelagem financeira, também da gestão desses custos, da avaliação, da modelagem jurídica, né? Então, nesse espectro que eu menciono o projeto. Então, é isso que a gente fala de financiamento do BNDES. Tá? Então, já está ocorrendo, no caso, o BNDES já está custeando esses estudos, perfeito? Agora, posteriormente, quando da execução do contrato, quando da execução das obras, não haveria uma locação para o município. O privado, ele executaria essas obras, prestaria os serviços e ele é remunerado. Não há uma locação desse espaço, a propriedade é pública. Só para complementar, estava conversando com o colega Cadore aqui, qual seria o valor desse investimento por parte do BNDES nesse projeto? O senhor diz dos estudos que foram contratados pelo BNDES? A parte do BNDES, o que cabe ao BNDES. O que cabe ao banco? O que cabe ao banco, vereador, é em torno de R$1 milhão, tá? 2 anos. É um valor pequeno. O que acontece, né? O que vocês vão ter, o município vai ter? Esse estudo de demanda, né? A localização e o desembaraço dos terrenos, todos o contrato de concessão, o projeto de lei, a minuta do edital, tudo isso é feito, por exemplo, as visitas, o projeto arquitetônico, o projeto de engenharia, todo o material necessário para a gente ter esse projeto indo a leilão é feito. Né? Os estudos socioambientais, né? É possível fazer, não é possível fazer. A questão da demanda, a gente, por exemplo, viu a questão demográfica da cidade. Né? A cidade vai crescer para onde? Não vai. Tem um fluxo migratório. Por exemplo, essas escolas, elas podem começar a atender de 4 a 5 anos integral. Hoje não é integral. Né? Então, assim, elas podem ser usadas na medida... tem menos criança, a fila diminuiu ao longo do tempo que a população parou de crescer. Mas você pode estender para o integral. Você pode pegar as crianças da EMEI. Então, assim, isso tudo é feito e a gente chama de produto. O que é o produto, né, da estruturação? Tudo isso é entregue em relatório, então vocês vão ter lá quase 1000 páginas, cada produtinho. Então, estudo de demanda, o estudo econômico-financeiro, o jurídico, os terrenos, a questão socioambiental, os materiais. Então, esse é o estudo. Então, isso que o secretário Matheus falou, a gente financia a parte dos consultores, a gente paga os consultores e o banco tem uma remuneração em torno de R$1 milhão, tá? Acho que eu não sei se é 1 ou 1.1. Tá? Eu não me lembro agora de cabeça. Então, depois que for a leilão, vai vir o privado. O privado tem uma SPE, né? Uma empresa. Esse privado, ele vai querer... O investimento aqui, tá? A gente está estimando, tá? Em torno de R$500 milhões, tá? 450, 500 milhões. Ele vai ter que fazer as escolas e botar os 400, 500 milhões de reais. Como é que ele vai fazer isso? Ele vai buscar um financiamento. Quem que pode financiar isso? O banco pode financiar também. Também. O Bradesco pode financiar, o Itaú pode financiar, tá, tá, tá. Só que são financiamentos, aqui não é porque o banco é melhor, a Caixa é melhor, enfim, um banco A, banco B. O banco, ele tem uma vocação de financiar longo prazo. São projetos de 20 anos, 25 anos. Os bancos geralmente financiam um prazo mais curto. Então, geralmente, eles procuram o banco, né? E aí, como é um projeto estruturado, a gente quer questão de risco, né?
o secretário mencionou a questão de garantias, o fluxo de receita que vai passar pela casa, que é a vinculação, você tem uma robustez de pagamento, de capacidade de pagamento do município muito grande, que vai facilitar muito no financiamento depois, seja do banco, seja de outro banco comercial, outro banco público, tá? Então, assim, é a parte de estruturação, nossa equipe cuida de estruturação, tem uma outra equipe que cuida de financiamento. Né? Obviamente, a gente gosta também de financiar, essa vocação histórica do banco. Mas se não for, não tem problema, tá? Porque aqui o nosso papel aqui, tem uma divisão, né? São 97 pessoas, são 16 setores, tá? Em estruturação de projeto. Tem rodovia, ferrovia, saneamento, parte de imobiliário, por exemplo, terrenos de prefeitura, governo do estado, federal, que não são utilizados, por exemplo, marinha, exército tem terrenos, não faz nada com o terreno. O que, que eu posso fazer? A gente estrutura projetos para definir o que, que pode ser feito naquele terreno. Então tem vários setores, estou esquecendo aqui, saneamento, resíduo, enfim. São 16 setores que a gente estrutura projetos, né? Um deles é infraestrutura social, que pega saúde, educação e segurança. E iluminação pública também está com a gente. Então, um pouco isso, tá, vereador? Então, assim, tem esse papel de estruturador e tem o papel do financiador. A gente pode ter os dois, pode ter só o primeiro. Próximo, vereador Xuxa. Quero cumprimentar o presidente aí da Comissão da Educação Infantil, cumprimento a todos os membros, cumprimento o presidente da Câmara de Vereadores, Adam Bros, cumprimento o secretário Matheus, quero cumprimentar as demais autoridades, quero cumprimentar também os nobres vereadores que estão aqui. Eu não vou fazer nenhum questionamento, eu vou só fazer a minha fala, é sobre uma necessidade que tem dentro de Caxias do Sul, nas vagas infantil. Eu, vereador de bairro, vereador Camilhos, temos sempre pelos bairros caminhando em Caxias do Sul, a gente dá um passo, já encontra uma mãe pedindo uma vaga, né, para a escola infantil, sabendo que os trabalhadores de Caxias do Sul têm uma necessidade grande de compartilhar a renda, né, precisa trabalhar o homem e a mulher e não tem onde deixar as crianças. Então, só quero cumprimentar e parabenizar e que acelere essa parceria pública-privada, porque nós temos uma necessidade grande nos bairros de Caxias do Sul, onde a mãe precisa trabalhar, o pai precisa trabalhar para aumentar a renda, e falando também da criança que precisa estar dentro de uma sala de aula socializando com as outras crianças, é muito importante, e nós estamos em Caxias do Sul com essa necessidade. Então, falo de uma necessidade, parabenizo, e boa luta, e seja bem-vindo aí para nós poder construir o que é melhor para Caxias do Sul, melhor para a nossa educação. Obrigado. Obrigado, vereador Cláudio Xuxa. Próxima, vereadora Rose. Bom dia, então. Peço desculpas por ter chegado até quando já tinha iniciado. Hoje eu não fiquei muito bem, tive que ir no médico e cheguei agora há pouco assim, não consegui acompanhar toda a apresentação, mas eu me somo à fala do vereador Xuxa também, né? Acho que nós precisamos, de certa maneira, aqui como é uma reunião da Comissão de Educação, mais urgente ainda do que 2-3 anos resolver problema de vagas nas escolas, até onde eu sei tem inclusive uma demanda judicial, né, Carla, que cobra isso quanto antes, não vai poder se esperar 2-3 anos, então esse projeto não seria para essa demanda imediata, que de qualquer forma o município vai ter que buscar uma alternativa o quanto antes, não dá para as crianças esperarem tanto tempo. Em relação ao projeto, como eu falei, eu não consegui pegar desde o início, claro, nós vamos estudar com mais cuidado, né? A bancada do PT sempre tem uma certa preocupação quando se fala em PPP, né? A gente quer ter os detalhes, ver. Então, eu aqui também, o meu colega vereador Lucas, com certeza faremos esse estudo. Mas, secretário Matheus, eu queria entender um pouco quando tu falas o não pedagógico.
como seria a questão pedagógica, que é uma coisa que nós nos preocupamos além da construção, da obra, do terreno, né? Como seria a partir dessas 35 unidades ou menos que isso, né? É o máximo 35, como seria feito a contratação ou o concurso para as professoras, para merendeiras, para higienizadoras, que para nós tudo isso faz parte do pedagógico. Para nós, eu falo porque eu sou professora municipal e tenho essa compreensão também. Muito obrigada, então. Ana, quer fazer a resposta? Só ligar o microfone ali. Pode tirar também. Isso, é melhor. Bom dia a todos. Eu estou, no momento, trabalhando como gerente do setor da técnica da Secretaria de Educação. Em um outro momento, com o secretário Edson, eu já fui diretora pedagógica. Sou professora há 35 anos na rede municipal, então reconheço todos os colegas aqui. E digo para vocês assim, eu acho que esse resguardo da questão pedagógica é uma das coisas que mais nos interessa nesse projeto. Porque, claro que não querendo de forma alguma ser indelicada com os colegas do BNDES que vieram aqui de nos explicar sobre isso, mas esse cuidado nós já temos dentro da Secretaria de Educação. Há todo um cuidado de que essas questões pedagógicas, que como a vereadora Rose disse, tudo numa escola de educação infantil é pedagógico. Então, a gente tem esse cuidado, parte deste princípio, isso é princípio, princípio não se negocia em educação, né? Então, essa questão do cuidado, da formação de quem vai estar lá atuando diretamente com as crianças, é a nossa preocupação também, e a gente, no contrato, não abre mão de gerenciar tudo isso, sabe? Mesmo que a contratação seja feita, a formação, como hoje, ela vai continuar sendo da Secretaria de Educação. Então, já existe este movimento por parte da Secretaria, isso é uma questão que já existe, ela já é presente, e a gente administra isso, sim, né? Através da gestão compartilhada, a gente mantém e a gente vai reafirmar essa formação dos profissionais que vão trabalhar. E, de novo, eu digo, numa escola de educação infantil ou numa escola de ensino fundamental, tudo é pedagógico. A ida no banheiro é pedagógica. A forma de como a criança é servida, ela é pedagógica. Então, eu gostaria de deixar isso bem claro, que isso é um princípio do próprio secretário, da própria administração, acredito, né, de não abrir mão disso. Né? Enquanto professora, eu posso afirmar isso para vocês, que esse é o que se pensa dentro da Secretaria de Educação. Outra questão que eu acho bem importante frisar aqui é que nós tivemos um movimento por volta de 2010 que diferenciou um pouco o tratamento da criança dentro da escola, né? Antes nós tivemos, então, a partir da secretária Marisa Abreu, o ingresso das crianças de 4 e 5 anos no nosso universo de escola de ensino fundamental. E isso alterou um pouco a concepção pedagógica, porque a gente teve em espaços que antes eram ocupados por crianças de 6 e 7 anos, 6 na pré-escola, 7 anos no primeiro ano, ali nós tivemos uma grande modificação em termos de concepção pedagógica, porque nós tivemos ali o ingresso das crianças de 6 anos, lembram? Não sei se vocês todos lembram, o ingresso das crianças de 6 anos, aumentando um ano a mais, né? E aí a gente também trouxe para esse cenário crianças de 4 a 5 anos que estavam, então, dividindo o espaço do ensino fundamental com crianças de 4 a 5 anos, né, que antes pertenciam também às creches, né, e passam a fazer parte do nosso mundo da escola, do ensino fundamental. E é importante lembrar que hoje creche se trabalha com 0 a 3 anos. As crianças de 4 a 5 anos elas podem ser atendidas tanto num espaço de escola, né, escola, quanto num espaço de creche. Tá, então é bom lembrar isso, que são questões assim, bem peculiares da educação, mas, e eu agradeço, tá, a presença de todos aqui em nome do secretário, e a gente se coloca à disposição para resolver qualquer dúvida. Obrigado. Próximo inscrito, o vereador Camilles. Ah, sim, antes, só um minutinho. Mas é que acho que vai mais longo. Mas fazer uma apresentação.
quanto à questão da arquice aí, a intenção foi também diminuir o espectro dos serviços pedagógicos, mas apenas uma separação, né, conceitual. Como não pedagógicos, nós entendemos todo aquele serviço não exclusivamente dedicado ao ensino, né, ao conteúdo programático, ao fornecimento de material escolar, nessas questões. Então, seriam serviços administrativos, seriam serviços, por exemplo, TI, né, da internet, Wi-Fi, manutenção daquela edificação, né, problema de rachadura, zeladoria, vigilância, essas questões, limpeza, tudo isso estaria, então, fora do conceito do projeto do pedagógico. Mas, como a Ana mencionou, a parte pedagógica toda concentrada e coordenada na Secretaria Municipal da Educação, e aí sim é provida de acordo com os instrumentos que a Secretaria da Educação entender adequado. Vereador Cabiles. Obrigado, colega Bressan. Vou cumprimentar todos, bom dia a todos e todas. Vamos ganhar um tempinho, porque já está adiantada a hora. Uma das preocupações que temos, secretário Matheus, é 3.211 crianças na espera. Até chegar 2025, vai ter muito mais, fora os pedidos judiciais. Né, que esses aí, para mim, não deveriam nem ser atendidos, mas a justiça manda. A minha ideia, a minha preocupação, é agradecer ao colega Xuxa, nós somos comunitaristas, junto com o vereador D'Ambros, nós andamos nos bairros, nós vamos nas comunidades, no salão, na igreja, e todos nos cobram diariamente. Isso a gente sabe que todos os vereadores são cobrados, né, colega Bressan? Então, é uma preocupação que temos. O Matheus poderia depois me responder um pacote que eu vou fazer aqui, mas são rápidas as perguntas. A ideia de início, então, seria praticamente para 2025, né? A quantidade de escolas em alunos, quantos a escola depende do tamanho, depende do terreno, quantas crianças vão ser alocadas? 200, 100, 50, depende do tamanho. Isso eu gostaria de saber também. Os terrenos seriam todas as áreas públicas ou terrenos comprados, locados, alugados? Tá? A localização. Eu já me inscrevo para tentar instalar uma escola infantil na região do bairro Santa Lúcia. Um bairro grande e precisa de algumas escolas infantis lá. Lá está carente, se a região é grande, Colina Sorriso, Tijuca, Reolon e outros bairros ali, Colina Sorriso também. E o momento da construção, seria feito uma por vez ou simultaneamente duas ou três escolinhas? Era isso, obrigado. Obrigado, vereador. Sendo bem objetivo então nas suas perguntas, né, para o nosso avançado tempo. Todos os terrenos públicos, tá? Nenhum terreno privado, todos os terrenos públicos e previamente identificados, antes ainda da publicação digital, no momento que nós estamos. Identificações, elas serão, o senhor mencionou, da quantidade de alunos, né, da capacidade dessas escolas, ela varia de acordo com o tamanho do terreno, mas não só de acordo com o tamanho do terreno, especialmente com a demanda existente naquela localidade, né? Mas, a título de ilustração, em torno de 220 alunos aqui, a título de ilustração, para a gente trabalhar com números. Demanda, como mencionamos, a localização dessas unidades, ela vai ser identificada a partir da demanda que foi diagnosticada, ou seja, quanto mais demanda tivermos, o senhor mencionou Santa Lúcia, né? Quanto mais demanda tivermos registrada no Santa Lúcia, mais prioritário será esse bairro para receber unidades que atendam a demanda registrada. Tá? Além disso, as unidades elas podem ser executadas todas concomitantemente, como também podem ser executadas de forma escalonada. Isso dependerá um pouco também dos nossos da continuidade aqui do projeto de definição, mas também, por
exemplo, se nós fixamos um prazo de até 24 meses, ele pode executar de forma concomitante elas ou entregando escalonado essas unidades ao longo dos 24. Perfeito. Vereador Lucas. Bom dia a todas e a todos, com fome já, né? Sentindo esse cheiro aqui, mas vamos lá, a causa é nobre. Parabéns, vereador Bressan, nosso presidente da Comissão de Educação, propor temas importantes, as pessoas que nos visitam do BNDES. Eu vejo, estou com roupa de professor, sou professor, né? Não estou de terno e aqui represento, e nem de vereador também, né? Tem uns colegas bem, o vereador Cadori, que é o nosso artilheiro e bom vivan aí, super asseado, bem vestido, mas eu estou com roupa de professor, porque sou professor e acho que a primeira coisa dessa discussão é a escuta das comunidades escolares, principalmente dos profissionais de educação, quando a gente fala desses padrões arquitetônicos e pensar em escola. Eu circulo, vereadores que me antecederam aqui, nós temos vários que são comunitaristas e estão nos bairros, também estou. E tem pouco vereador indo para a escola de educação infantil. E digo que é bem difícil ser professor de educação infantil. 15, 20 estudantes pequeninhos numa sala. Então, acho importante, né, que se considere quem está trabalhando, quem está lá na ponta, já que nós vamos falar, dentre outras questões, da arquitetura, da forma de construção dessas escolas. Presidente Bressan, dois temas importantes, já que nós estamos falando, e acho que o que justifica o governo trazer para a baila o tema do PPP, tá, eu tinha entendido que a discussão era de PPP de educação infantil. Primeiro questionamento é, ali está PPP de educação. Talvez tenha me atrasado, eu me atrasei em razão de uma reunião com o prefeito, então a primeira dúvida que eu tenho é essa. Se ampliou, se agora é que PPP da educação vai ser para toda a educação, de educação infantil, ensino fundamental, ou se é só para infantil. Primeira colocação é o seguinte, se nós não dialogarmos com o Estado, nessa lógica do Estado em municipalizar o ensino fundamental, vai ter que ter uma... Não vai ser só 500 milhões, vai ser 1 bilhão. Porque nós vamos ter que dar conta de todo o ensino fundamental, que pela LDB deve acontecer de forma complementar. Estou dizendo isso. O que acontece hoje é o Estado fechar um monte de turma de ensino fundamental e entufar cada vez mais para o município. Então a primeira questão é essa, vereador Bressan. Precisamos de uma audiência pública com o Estado. Eu tenho teimado nisso, tem sala sobrando em escola estadual enquanto faltam, não é isso, Ana? Me corrija se eu estiver errado. Enquanto faltam salas, faltam vagas para os nossos alunos. E aí não dá, né? Para sobrar no Estado e faltar no município. Então a primeira questão é essa. Porque senão nunca vai fechar esse número. Nós vamos ter que construir mais escola de fundamental. Só no microfone, Ana, por favor, está sendo transmitido. Obrigado. Essa definição, ela foi alterada, lembra? O município, então, ele paulatinamente ele teria que absorver todo o ensino fundamental e a educação infantil e o Estado, ao Estado ficaria o cargo do ensino... Bom, mas aí tem jurisprudência, nós temos PGM... Só lembrando isso, né? Nós temos PGM, o que não dá é para a escola do Estado ficar com sala sobrando e nós do município com as de educação infantil, porque é isso. Aí não, já vai começar fadado ao fracasso. Então, a primeira... Eu digo fadado ao fracasso no sentido de tentar dar conta das vagas que nós temos que abraçar, mas se o Estado fechar todo o ensino fundamental, vamos ter que dobrar as escolas. Não vai ser 85, vamos ter que fazer mais 80 de fundamental. A primeira questão é essa. Segundo, vereador Bressan, nessa discussão, da importância que a educação infantil tem, nós temos que repensar e temos que ter uma política para pensar na infância, no direito da infância nas escolas. Em Caxias, por força da necessidade lá no governo Alceu, nós iniciamos essa lógica de ofertar 4 e 5 nas escolas de fundamental. Essa é a nossa realidade. Nós temos os pequenininhos nas escolas de fundamental, que não tinha jeito. E eu quero dizer que perto de denúncias que eu recebo hoje de compra de vagas na rede privada, as nossas crianças e as nossas escolas, seja as de fundamental ou seja das dos termos de convênio, são 1000 anos-luz melhores. Em todos os sentidos, inclusive da fiscalização. Eu digo isso, vereador Scal, Piauí, a Teresina, uma capital, eles têm uma lógica de escola de educação infantil, eles têm centros de educação infantil. Então eles fazem o seguinte, creche,
pré-escola e bloco da alfabetização, Ana, está numa escola considerando a questão da infância. Eu só estou trazendo isso que cidades que têm um baita avanço na discussão, Teresina fez PPP, mas eu estou dizendo essa ideia da infância. Será que não seria mais adequado? Não sei. Nós temos que pensar nesses modelos, mas que aí tu cria um espaço que é mais otimizado na questão do brincar, do pensar na criança. Por fim, eu quero entender, pelo que eu acompanhei aqui, a assessoria me passou, a ideia então é o município contratar o BNDES, que vai fazer os estudos sobre modelagem, etc, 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 e posteriormente a esses estudos, nós, enfim, né, abriríamos a PPP, e aí, se eu entendi bem, a partir do estudo da BNDES, a iniciativa privada concorreria a esse certame, essa licitação, o nome técnico, e buscaria no BNDES recursos para implementar. Eu só queria entender por que o BNDES, por mais que eu sempre defenda os bancos públicos, aqui não é nenhuma objeção, eu só queria entender isso e como se dará, seja o BNDES ou uma outra entidade que vai ser contratada com recurso público para fazer esse estudo de modelagem, né? Também, secretário, por que nós do município não temos know-how para fazer essa modelagem? Uma pergunta, nós não temos capacidade técnica, etc. Era isso. Obrigado, vereador Bressan. Vontade. Obrigado, vereador Lucas. Vou tentar ser bastante objetivo, né? Buscando, eu acho que a primeira resposta que teria que lidar, que talvez afetaria um pouco o discorrimento das perguntas subsequentes, é do espectro ou do objeto deste projeto, de educação infantil. Ah, então aqui. Tudo bem. Não, tudo bem, eu não estou nem condenando a sua pergunta, apenas dizendo que ela afeta as respostas subsequentes, né, ou os comentários. E que, então, aqui o projeto ele se centra, de fato, na oferta de vagas da educação infantil, na equalização das condições de oferta de vagas da educação infantil e na maximização de recursos federais provenientes também da oferta de vagas da educação infantil. Em letras bastante simples, assim, né? Isso, bastante resumido, seria basicamente isso. Explicando um pouquinho do papel do BNDES, a sua última pergunta, mais ou menos relacionada. Não, o BNDES, ele é contratado pelo município, mas ele não está sendo remunerado pelo município. Ele é contratação desse banco público, como poderia ser, por exemplo, da Caixa. Eles funcionam como agentes do FEP, Fundo de Estruturação de Projetos, estiver errado, mas o governo federal, na importância de condução de projetos como esse, né, de aceleração de investimentos em pautas sociais como esta, ele financia a estruturação de bons projetos, de estudos que se refletem em minutas editalistas, como o senhor mencionou, que dão um aso aí a uma licitação a ser vencida. Um licitante vencedor, que aí poderá contratar esse financiamento de execução das unidades em qualquer instituição financeira, não necessariamente no BNDES, não necessariamente na Caixa. Mas o papel do BNDES aqui escolhido, especialmente é, primeiro, pelo interesse, né? Segundo, pela expertise contida, né? É o principal estruturador no Brasil hoje de apoio à estruturação de projetos, definitivamente. A gente teve também esse apoio, verificou esse apoio, por exemplo, na pauta da iluminação pública, que já é um projeto mais difundido, já existe também em outros municípios, mas em especial nas pautas de infraestrutura social, definitivamente o BNDES é um dos precursores e aquele que detém maior expertise. Respondendo também quanto à expertise do município, o papel de um estruturador é aportar. Poxa, são estudos super complexos, né? Então, que demandam, como a gente está falando aqui, em média 18, 24 meses. E esse apoio, essa estrutura de governança e de apoio técnico do BNDES e de consultores contratados pelo próprio BNDES, que não são puxados pelo município, mas sim ressarcidos somente por um licitante vencedor, né? Então, se não tiver um licitante vencedor, eles não são ressarcidos, é um risco também para eles nesse sentido. A gente precisa desse apoio técnico para a construção de projetos complexos como esse. A gente não está falando
de um projeto arquitetônico para execução de uma obra de escola. A gente está falando de estudo de viabilidade técnica, operacional, econômica, financeira e jurídica. E aqui não é nenhum desmerecimento a nenhum de nós, ocupantes aqui de funções públicas ou dos servidores públicos, muito antes, pelo contrário, esse projeto também só é possível, o BNDES só consegue nos auxiliar justamente pela capacidade intelectual e capacidade técnica instalada, como por exemplo na Secretaria de Educação, que vem auxiliando, e por exemplo um diagnóstico como esse que a gente tem só é possível com a capacidade técnica que hoje existe, né, na Secretaria de Educação. Mas eu acho que aqui não é nem que a gente não pode, nem que a gente deve fazer como, é porque é melhor, a gente corrobora, auxilia e tem um incremento aí técnico na estruturação desses projetos. Pode. Eu só queria fazer uns comentários, vereador, para complementar. Obviamente, a PPP, né, a concessão, ela é um instrumento. Né? Você tem alternativas para resolver problemas, né? E nada impede, né, como Teresina, outros municípios, né, o Ceará é referência à educação no Brasil, né, de você continuar a adotar as melhores práticas escolares de conteúdo, né, pedagógicas, para você melhorar a educação, porque isso vai continuar dentro da gestão da secretaria. Então, a gente acha que a gente consegue conciliar o que é fundamental numa política pública de educação, que é você ter um arcabouço, né, um guarda-chuva que vai dar as diretrizes, com o que o privado, de repente, pode suprir de uma forma mais interessante, mais econômica, mais efetiva. Aqui, por exemplo, no caso, né, vocês têm mais de 100 escolas compradas ali, né, de matrículas em mais de 100, 113, né? Essas tipologias dessas. O Brasil tem uma questão, né? Que às vezes o fala, o privado é melhor que o público, o público é o melhor que o privado. A questão do Brasil é o seguinte: qual é a melhor solução? Qual é a melhor, o que eu pego de melhor de um e de outro? Né? Aqui vocês têm 113 unidades e muitas delas são muito pequenininhas. Não tem os espaços, não tem as diretrizes, talvez, do FNDE e do MEC, para um espaço para a educação infantil. A gente está seguindo aqui no modelo de tipologia, né, das unidades, as diretrizes do FNDE e do MEC. Então, vocês vão ter ali três tipologias. Então, essa é uma questão, primeira questão. Né? Outra coisa, né, foi comentada, acho que a vereadora não está aqui, ela falou, a gente precisa resolver rapidamente. As demandas judiciais não são só em Caxias, são em muitos municípios do país, e é um problema histórico. Né? Vamos, né, município, né, a comunidade vai ter que resolver isso no curto prazo, mas vocês vão ter um projeto aqui que vai equacionar por 20, 25 anos isso. Então, assim, visão de longo prazo, né, vocês vão ter uma solução que vai ajudar. E uma outra questão que eu queria comentar também, que é muito importante, o BNDES é um banco federal, né? Ele é um banco, mas ele é um banco apolítico. A gente tenta seguir diretrizes, desenvolvimento para melhorar o país. Especificamente nesse governo, né, só para citar, a gente tem falado com o ministro, com as equipes do Ministério da Educação, o ministro Camilo, o ministro Rui Costa, que é da Casa Civil, para tentar, de alguma forma, acho que isso é importante falar, como a gente pode viabilizar mais recursos federais para os municípios, né, e aí seria um repasse, por exemplo, do FNDE, para suprir os pagamentos, eventualmente, de diminuição dessas contraprestações e para ajudar nos projetos. Se isso for feito, a gente está trabalhando para isso, Caxias do Sul também vai se beneficiar. Não existe aqui uma questão assim, do governo ser contra ou a favor das concessões. Pelo contrário, todo dia eu tenho reunião com Brasília e a equipe aqui, com o PPI, com a Casa Civil, né, com o Ministério da Educação, o Ministério da Saúde, as equipes, né, dos ministérios, para tentar ver as melhores soluções. Algumas soluções a PPP se adequa bem, é o caso aqui, outras soluções você tem que comprar com obras públicas, obra pública com a PPP, outras soluções não são, por exemplo, falando aqui abertamente, assim, um município muito pequeno, isso não é uma solução. Tá? Então, assim, por uma série de razões aqui que eu não vou entrar. Então, assim, você tem que ver o que é melhor, qual a melhor solução e como eu faço o melhor uso do recurso público, que é escasso. Né? E eu acho que aqui a PPP ela consegue conciliar muito interesse, os professores, né, vão continuar sendo professores, as OS vão continuar trabalhando. Uma outra questão, por exemplo, vocês têm 10 unidades que são alugadas. Né? Não necessariamente aqueles edifícios, são as melhores. Eles não foram preparados para educação infantil. Eu visitei aqui, tem prédios de 3 andares.
com escada. Né? Então, assim, vocês vão ter isso equacionado. Né? Então, assim, a gente está tentando fazer aqui o melhor. Assim, é importante essa visão de longo prazo. O nosso país, infelizmente, a gente não tem visão de longo prazo. Não é como o asiático, o europeu, né, que tem a visão de longo prazo. Eles querem uma sociedade boa daqui a 20, 30 anos. Né? Eles pensam num projeto que vai ajudá-los daqui a 20, 30 anos. Né? Então, vamos pensar, tentar ver dessa forma. A gente está à disposição. E é uma coisa que é interessante também. Desde o início, a Secretaria de Educação, a gente tem falado com os professores, com o diretor. Isso é muito importante. Tá? No início dos projetos, essa sensibilização, a explicação para os professores, pra como é que vai funcionar, como isso eles estão sendo muito parceiros. Tá? É, nem todos os entes, eu estou falando de Estado e município, a gente tem isso, tá? A Secretaria que está fazendo esse papel, junto com a Secretaria de Parcerias, a Sabino, o Matheus, dessa articulação aqui. Tá? É, queria deixar essa mensagem, porque a gente tem essa preocupação. Tá? É, vamos fazer o que é melhor, não para A ou B, o que é melhor para o aluno, o que é melhor para a família, o que é melhor para o município, o que é melhor para a Secretaria. A gente tenta conciliar isso tudo. A gente está tentando conciliar isso tudo. Né? Se a gente tenta ver todos os ângulos, a gente tem aqui um país melhor. Obrigado, Leonardo. Próximo inscrito, o vereador Zanquim. Só antes do vereador Zanquim, só para fazer o comentário que o vereador Lucas, esse realmente é um, tipo, vamos dizer, um chute inicial, né? Que a gente está discutindo aqui. Vamos ter muitas outras reuniões que eu tenho certeza absoluta que vão contemplar aqui outras audiências públicas para a comunidade também poder participar. Vereador Zanquim. Bom dia, pessoal. Bom dia a todos. Fazer uma saudação geral aí para otimizar o tempo. Minha dúvida é bem pontual, secretário. Passando a etapa dos estudos, quando a gente vai para o jogo mesmo, né? Essa licitação ou a liberação, ela poderá ser um tipo um consórcio de participantes ou só um único participante? Por quê? Nós estamos falando de 500 milhões ou 1 bilhão, como o senhor falou, e eu conheço um pouquinho o lado empresarial, né, das empresas, e está faltando dinheiro às vezes para pagar a folha de pagamento, está um pouco difícil isso. Né? Então, vai ser só um que vai vencer e ele vai ser responsável por tudo, ou será aberto tipo um consórcio, né, de operadores? Só essa a dúvida. Não, em regra geral, professor Zanquim, todas as licitações que a gente conduz, ela trabalha então com uma maior concorrência possível, com o maior número de participantes possível, e por consequência, sempre permitindo o consorciamento, né? A formação de consórcio para participação dessa licitação. Então, sim, será possível a formação de consórcios, mas hoje nós trabalhamos com uma sociedade de propósito específico que executará esse contrato na sua integralidade, independente do número de integrantes que existam na composição desse consórcio que virará uma SPE. Isso. Obrigado. Vereador D'Ambrosio, último inscrito. Eu quero ser bem objetivo, dizer que os estudos estão muito interessantes. Se mapeia as áreas, as demandas, enfim, dizer que é muito importante saber que sempre será pedagógico no município, dizer que essa empresa que vai construir, ela vai fazer muito bem feita, porque ela vai ter que dar manutenção, e que hoje nós temos um problema sério nas licitações, um absurdo que nós estamos vivendo. Então, tem muitas questões de extrema importante para o município. Nós estamos numa cidade muito pobre. Vocês não conhecem, são 81 mil pessoas inscritas no cadastro. É quase 20%. Quero deixar só uma sugestão, até porque nós gastamos hoje 54 milhões. Ano com as três compartilhadas, 5.900 crianças, e que nós perdemos, ali nós recebemos um débito, mas que nas 3.600 que hoje nós compramos do particular e mais 3 mil que o Ministério Público vai exigir, nós vamos perder muito recurso do fundo. Eu queria deixar uma sugestão para o Executivo, para o Matheus e para o BDS, nós tivéssemos uma forma
Eu não esperava 2026, 2027, até tempo. Mas como é que o município vai pagar R$700 uma vaga na escola infantil para o ano que vem? É mil, né? 1.030 e poucos, não. Então são 3.000 a mais compra de vagas a partir do ano que vem, pagando 1.000 e poucos reais por criança, sem receber recurso do Fundeb. Nós precisamos achar uma saída. Ou negociar com o Estado, que o BNDES financie para reformar e utilizar algumas salas de aula no Estado. Eu não sei. Eu quero deixar uma sugestão aqui que haja, Matheus. Nós não podemos esperar e não tem de onde tirar recursos para comprar tantas vagas. Porque haja uma forma de financiamento daqui a pouco. Por exemplo, tem áreas prontas para construir escolas. Uma na Zona Norte para 300 crianças. E o projeto está pronto. Uma no Mariani, que desde 2016 o mundo está pronto. Então o município precisa achar uma saída de financiamento, porque o próprio Fundeb paga o financiamento. O projeto é ótimo, mas nós vamos ter as primeiras escolas de 2026, 2027. E aí anda no Monte Carmelo, no Balardim, no Nova Esperança, as crianças. Então a minha sugestão é que haja uma forma de financiamento para nós construir. É importante essas 26, essas 32. Vamos construir 25, 28 e que agora haja um financiamento para que nós, a partir do ano que vem, tenhamos pelo menos umas 4, 5 escolas grandes. Eu entendo que o FNDE tinha uma regra que era só 99 crianças, nós temos muitas, só em 2014 foi construída 9 escolas com 99 crianças, que é pouco, mas nós temos áreas no município, pode até utilizar essas áreas mapeadas que nós já temos hoje, que é de extrema importância, e construir escolas grandes, pelo menos umas 4, 5 escolas. Eu defendo isso. Agora, isso tudo é maravilhoso, espetacular. Então, nós vamos entrar em fevereiro, março, vamos ligar para a Ana, para o secretário, e vamos dizer, ó, vamos fazer o que com a mãe? Então, secretário, é uma preocupação desde o primeiro dia de todos os vereadores dessa casa. Inauguramos duas escolas infantis, que foi construída em 2020, no governo anterior, que era o Campo da Serra e o Manoel, os Alpes e as outras. O professor conhece o aluno no pegar o lápis se passou para uma escola infantil. Então, a preocupação que eu trago é aproveitar o conhecimento, a bondade e a sabedoria do BNDES e daqui a pouco caminhar para essa casa aqui o financiamento, porque a gente pelo menos costuma umas 5 escolas grandes. Não sei, eu estou dando uma opinião de vida lá na comunidade. O estudo é espetacular. É inovador. É ótimo, o pedagógico do município vai suprir uma demanda histórica, mas vai demorar muito, e continuam chegando muitas famílias também de fora e precisam ser colocadas em escolas. Obrigado, nós estamos à disposição, nós queremos continuar debatendo e parabéns pelo tema, eu acho que precisa audiências públicas, precisamos continuar, que a sociedade saiba, né? De quanto o município investe em educação. Como o Estado precisa saber. Até porque, só para encerrar, me perdoe, com uma ida minha na SMED, eu fiquei apavorado. O Ministério Público mandou dar uma vaga com uma família que recebia, entre o esposo e a mãe, quase 10 mil reais. Não, eu tenho dinheiro, contrato o advogado, eu tenho a vaga na escola. Então, secretário, essa preocupação, ela é de extrema importância para a sociedade, para que a gente entre ano que vem e consiga, pelo menos, encaminhar parte dessas 3.200 que estão fora das escolas. Obrigado. O secretário quer fazer suas considerações. Agora vamos entrar, então, nas considerações finais, para a gente conseguir... O pessoal já está com fome aí. Perfeito, vereador. Acho que as considerações finais, na verdade, é apenas de agradecimento, né, pela oportunidade e que a gente tenha aqui mais e mais etapas aí de
de avaliação, de discussão, de construção conjunta desse projeto, que é uma solução de longo prazo, sim, né, vereador, mas que é uma solução muito importante e que deve ser concebida, deve ser pensada. Obrigado. Obrigado, secretário Matheus. Eu vou passar para a Ana, né, que representa o secretário Edson da Rosa, e depois para o Leonardo. Como o Matheus disse na linha dele, agradecer e dizer que a gente não mede esforços para conseguir que essa parceria ou outra possibilidade aconteça. Acredito que, não consigo acreditar que outros administradores não tiveram a vontade de fazer isso, tá? Então isso é uma coisa que muitas vezes a gente com vontade dentro do serviço público não é o suficiente. Quero dizer que também que em tudo na vida a gente tem que tomar uma decisão. A nossa tomada de decisão, ela vem com acertos e erros. Então, eu acho que é isso um pouco do que o Leonardo, né, falou. A administração tem que bater o martelo e tomar uma decisão. Sobre isso vai acontecer aplausos e críticas. E isso faz parte do movimento da vida. Na nossa vida é assim também, né? A gente tem que ver até que ponto nós, de onde nós estamos, podemos apoiar isso, porque lá na ponta, né, apoiar ou não, ou levar uma outra possibilidade. Eu acho que é isso que a gente está aqui para construir possibilidades. Somos todos pontes. Eu acho que a gente, em todos os espaços que ocupa, temos que construir pontes. Tá bom? Muito obrigada pelo convite, em nome do secretário. Eu fico lisonjeada de estar aqui e estar construindo uma possibilidade tão maravilhosa para a cidade que eu nasci e vivo durante 53 anos. Muito obrigada, viu? Obrigado. Leonardo, as considerações. Bom, em nome aqui do presidente da casa, também do seu vereador Bressan, eu agradeço muito, tá, essa possibilidade aqui. Eu fico muito feliz porque você debater isso, só da gente estar aqui debatendo, vendo as soluções, já é um avanço muito grande. A gente não vê isso em outros locais desse país, né? País de 200 milhões de pessoas, e vocês estão muito preocupados com essa questão. Isso aí já mostra que o engajamento legislativo do executivo para resolver uma questão, que é uma questão de tempos, mas é uma questão que também não é só de Caxias, o Brasil, como eu falei, e eu acho que vocês estão no caminho certo. A gente vai achar a solução, né? Vocês vão conseguir achar a solução, e a gente está aqui para ajudar dessa forma, pelo financiamento, enfim. Então, assim, a gente tem muito orgulho desse projeto, porque, como eu falei, assim, o Brasil não caminhou ainda nas PPPs e concessões na infraestrutura social. Aqui a gente ainda está falando de saúde também, né? Que é uma questão. Então, a ferramenta, ela pode ajudar muito, né? Então, assim, vamos ver se a gente consegue acelerar. Caxias vai ser um exemplo, tenho certeza disso, e estamos à disposição para voltar aqui quantas vezes for necessário, esclarecer, tirar a dúvida, mostrar por que a gente fez. Muitas vezes você não tem o certo e o errado, você tem o viável, o que é viável, o que é melhor, né? Então, assim, a gente está aqui à disposição para esclarecer o que for possível, né? E mostrar os caminhos. Por que eu fui por aqui, por que eu não fui, enfim, como é que a gente equaciona. Muito obrigado aqui pelo espaço, né? Em nome aqui de toda a equipe, do Léo, do Conrado, do Rangel, né? Do Gabriel, e também o secretário, que agradecer essa oportunidade de fazer essa articulação. Então, vocês estão de parabéns como um município articulado, assim. Eu vejo o TCE, ontem a gente fez uma reunião. O Rio Grande do Sul, ele evoluiu muito, assim, ele está, assim, a passos muito além de outros estados. A governança, assim, o órgão de controle entendeu o que é importante para o estado, como fazer, qual a lógica. Vocês conseguiram evoluir muito, então vocês têm que ter, assim, orgulho e continuar nessa caminhada. Estão indo muito bem, enfim. Obrigado pelo espaço aqui, tá? Então, a gente vai dar para encerrar essa reunião, agradecer principalmente aqui ao senhor Leonardo, representante do BNDES, com a sua equipe toda, secretário Matheus, muito obrigado, a Ana que veio, diretora, né, Sabrina, isso, né, os vereadores que compõem essa comissão tão importante, que é das PPPs, né, e das concessões, e também, quando a gente fala de educação, vou responder a pergunta, ficaria a cargo, sim, Edivânia,
da SMED, né, a fiscalização das PPPs, tá? Ficaria a cargo. Isso. Ela fez a pergunta e a gente vai responder aqui. Então, antes só de encerrar, a gente gostaria aqui de agradecer a todos. Acho que foram 2 horas de um debate super importante, que nós poderíamos ficar aqui 3-4 horas, que seriam as 3-4 horas produtivas. É isso que a gente busca dentro da casa. O assunto é muito importante. Hoje foi capa do Jornal Pioneiro, que está aqui junto conosco, né, presenciando, e vai prestar toda a questão da assessoria aqui de imprensa, porque Caxias do Sul sofre isso há mais de 20, 25 anos, né, vereador D'Ambrós? E justamente isso, os governantes anteriores, a gente não adianta aqui pegar e começar a criticar o que já passou. Nós temos que construir daqui para frente. Acontecer os erros do passado, porque talvez aquele momento talvez não seria tão, talvez importante sempre foi, mas talvez não era pertinente naquele momento, né, essa discussão. A gente foi conhecer também as escolas de educação infantil não muito longo tempo atrás. Então a gente tem que entender o decorrer desta matéria e daqui para frente a gente construir junto, darmos as mãos com o legislativo, executivo e também a nível federal, que possa retornar aqui nesta casa futuramente. E nós vamos ter muita demanda, principalmente em audiências públicas e reuniões públicas que vão acontecer em torno desse debate. Muito obrigado a todos e até a próxima.